Iremos, iremos. Verde. Abriste esta casa? Qual? Aqui no meio do caminho? Não tem nada. Está fechada, pensei que já lá tivesse ido. Só tinha uma sniper. Tinha duas. E aquela casa? Qual? Aqui, ao pé da árvore. A paragem do autocarro. Do lado esquerdo, essa que estás a correr aí à frente? Não? Sim. Ainda não fui. Tem o coiso cross. Ah, depois aqui é no ponto verde. Eu estou a ir para a verde. Sim. Tem um crossbow. Traz para ir para os coelhos? Pensas que não. Tem ali um Dacia, caralho. A gente vai ter um Dacia. Uns 30, tudo limpinho. Não desarrumam nada. Nem potem. Não desarrumam nada. Olha, andai aos tiros. Tudo aberto. Vamos buscar o base. Não, não precisas de ir buscar, vamos embora mesmo. Para onde ainda não sei. Para ali para o ponto amarelo? Não. Deixa fechar. Ainda faltam 2 minutos, vamos lá. Aonde? Ao ponto amarelo? Sim. O que eu marquei agora ou o outro que estava? O que estava. Eu só estou a ver um marcado. Tu o gosto vai a pé? Diz que sim. Faz-lhe bem? É para testar o relógio. Cabrão. Olha, és tu que estás ao volante, não sei se já reparaste. Estava à espera que eu arranque. Estava a ver, cara, o mapa, calma, cara. Ah, pensei que estava à espera que eu arranque. Queres vir ou não? Essa merda! Não é Harry Potter, cara? É só o carro mais rápido do jogo. Sai quando o carro parar, senão. Calhalho, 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 eu saí em cima, Palmeira, ti. Quem é que disparou? Foi lá de cima. Só Palmeira, acho eu. Não foi nada, foi de outra casa, acho eu. Outra casa, assim tão direitos, parece que estão a mandar shotguns. Está tudo limpo. Foi de outra casa. Ah, então vá, vai lá. Foi porque esta não dá para ir para o telhado. Está aqui, na esquina, não, cara. Não, que ideia. Estava eu. Polo italiano. Ele passou, atravessou. Ele estava aí atrás da porta. Mas foi para a frente.
Não abram a porta. Aí, velho. Posso entrar? Pode. Vê lá na porta. Carreguem as armas. Carreguem as armas. Eu já vou morrer, né? Oh, puto. Aí essa é muito boa que tens nos pés. Eu tinha vida, Almeida. Vida. Está gajo. Mataste-o? Ah, tá. Peraí. Estou com vida. Estás vivo, Guto? Está morto. Então, o gajo matou. O Guto matou. Calma. Não tem nada. Ah, não? Onde é que ele está? Não era nada. Onde está? Ah, foi o gajo. E o Guto está-se a curar. Estou-me a curar. O gajo entrou lá para dentro. Está à frente. Ah, tu mataste-me. Fio a ti? Sei. Ah, fuck. Desculpa. Na cabeça? A ti. Deves ter a ti, uma tatava de shotgun. Ele matou-me, mas eu matei-te a ti, foi isso? Não sei, pá, foi tão rápido. Não, eu matou os dois. Ah, é que eu estava a disparar de shotgun. Bem, para mim já está. Mata! Não joga mais uma? Não seria isto. Se para voltar sempre tempo para tudo. Quando era para mim, vou embora, é só um. Não. Há os filhos e os enteados. Hoje eu não te disse nada logo no início. Há os filhos. Uns são filhos disso e outros, não é? Estás de férias? Ok. Vamos outra vez falar desse assunto. Já não posso ouvir. É o dia todo. Ronhonho. Anda, Buto, bota a rede. Não, meti. Pronto, falta sempre o costume. Manda a bita, está sempre. Se eu estou com coisa, o meu jogo bloqueou. Certeza. Não consigo fazer nada.